Bom dia, hoje nós chegamos numa piscina aberta, está menos 1, a água tem temperatura de plus 31 e né, vocês podem ver como que fica. Mostre. Теперь небольшой план этот. На меня наведи. Я поплыву. Hoje nós fomos com meu pai numa piscina aberta, é complexo das piscinas, né? Tem piscinas normais. Essa piscina faz parte do sistema de treinamento olímpico dos esportistas russos. E nós fomos hoje na parte que é a piscina aberta, mesmo no inverno. O nome é Albatros. É isso. A imagem agora está um pouco, né, um pouco estranha, porque eu uso impermeável, aquele saquinho impermeável, então, para colocar meu celular e poder gravar. Nós trocamos a nossa roupa num lugar normal, bem quente, e daí chegamos nesse túnelzinho, né, corredor, e depois túnelzinho, né, aqui protegido da temperatura negativa lá fora, como esses negócios, daí você pode entrar lá diretamente para a piscina. Tem tanto vapor que eu desorientei-me completamente no final desse vídeo e eu quase saí para aquele quarto das mulheres. As pessoas perguntaram: homem, onde está indo? Imagina eu indo para, né, para o quarto das mulheres com o celular na mão, parecendo um taradão, né? Vocês podem ver neve por todo lugar. Aqui está meu pai. Né? Está menos 1 grau, temperatura do ar, e plus 30, temperatura de água. Olha, 5 horas da tarde. Lá nesse prédio tem umas piscinas normais, né? Piscina olímpica. Essa visão é muito interessante, água super quente e tem esse vapor, né? Ele cria um microclima, né? Então nem dá para sentir frio. O tamanho da piscina é normal, né? 25 metros e vocês podem ver que quando eu saí por, sei lá, uns 10 metros, já não dava para ver nada. Agora bateu o vento, então agora dá para ver. Essa massa agora, o vapor de novo voltou e, né, trancou, né, tudo. A ideia foi desaparecer e aparecer de novo desse vapor, dessa fumaça, né? Independente da temperatura do ar, a piscina está funcionando, né? Mas eu escolhi o dia quando não batia menos 30, né? Foi menos 1, dia mais quente, para fazer esse tipo de diversões. Esquentamos depois de mergulhar lá na água. Falando da temperatura na sauna, os russos são acostumados com o banho russo, onde batem plus 100, né, plus 90. Então, na sauna finlandesa, eles preferem a aumentar a temperatura. Então fica, sei lá, plus 80. E assim nós fizemos. Nós fizemos 3 ciclos. Tipo, de ir na piscina e ir para a sauna. Mesmo que está mais ou menos quente a água, os 31. É temperatura boa. Não dá para nadar bem, no sentido esportivo, né, para treinar, porque
nadar muito intensivamente na água quente não faz bom para a sua saúde. Mas para o corpo ficar lá nessa água foi bem agradável. Só que você sente um pouco de frio nos ombros e na cabeça. Табло сними. А сомневаюсь я, что сейчас 17:40. Я тебя... Опа! Ну ладно. Батька? Vocês podem ver que é dia 5 de fevereiro de 2024, menos 1, temperatura do ar. O lugar é extremamente limpo e bem cuidado. Lá na frente, na direção onde eu nadei, você pode ver o homem bem vestido que limpa a neve lá. Podem reparar, depois vou aumentar um pouco a imagem, vocês vão poder ver claramente. E nadar de barriga eu não gostei, porque tá frio na barriga mesmo. E assim foi a nossa visita para a piscina aberta. Tchau, tchau, até a próxima vez.